Meus amigos, convido a todos vocês a participar de um dos maiores eventos de sinuca do Brasil, agora nos dias 19, 20, 21 e 22 de setembro, na ABB, no São Luís do Maranhão. Convido a todos vocês, um dos maiores eventos do Brasil de sinuca. Um beijo no coração de todos.